Com a imagem de luminância aberto, vamos clicar em Curves. Vamos então selecionar o ponto onde tem a parte mais fraca da nebulosidade e o ponto onde tem a parte mais forte da nebulosidade para criar os pontos. Vamos marcar ali o ponto negro da imagem e vamos criar mais um ponto de valores 15 e 15, que será o nosso valor de âncora. Tendo esses valores, vamos diminuir 3 pontos o ponto negro, vamos aumentar 10 pontos a parte fraca da nebulosidade e vamos aumentar o suficiente a parte forte da nebulosidade para deixar a parte frontal do gráfico o mais reto possível. Vamos então criar mais uma vez o Curves, criando os mesmos pontos. O ponto de âncora 15 e 15. O ponto negro vamos marcar 20 e 20. Vamos marcar novamente o ponto fraco onde tinha nebulosa, que marcamos anteriormente. E dessa vez vamos marcar sobre uma estrela. Vamos novamente diminuir 3 pontos do ponto negro, aumentar 10 pontos a parte fraca da nebulosidade. E a parte frontal do gráfico podemos alterar para ver como é que fica. Achando uma posição que não fique muito saturado. E nem muito fraco. Tentando deixar a parte mediana para frente do gráfico quase uma reta com a diagonal que já tem marcado. Feito isso, podemos dar um Flatten Image. Vamos duplicar a layer. E agora vamos criar uma nova máscara. Vamos lá em Layer, Layer Mask e Reveal All. Com a máscara gerada, vamos selecionar a Layer Background. Vamos selecionar a imagem com Ctrl A e Ctrl C. Clicando, segurando a tecla Alt e clicando na máscara, vamos colar a imagem com Ctrl V. Vamos apertar Ctrl I para inverter a imagem. E vamos lá em Image, Adjustments, Levels. Como o histograma da imagem está invertido, vamos baixar o ponto branco só um pouquinho para dentro do gráfico. E vamos baixar um pouquinho o ponto cinza também para dentro do gráfico, dando um OK depois. Feito isso, vamos clicar na primeira imagem, vamos ir em Filters, Noise e Dust and Scratches. O valor que eu sempre acho ideal para as minhas imagens é por volta de 15 pixels. É o suficiente para borrar as estrelas fraquinhas. E vamos alterar o modo de imagem para Screen. Vamos agora selecionar a ferramenta Laço com Feather de 200 pixels.
e vamos selecionar a parte principal da nebulosa. Vamos agora selecionar a ferramenta pincel. Vamos alterar a cor para preto, 000 em RGB. Dando um OK. O tamanho dele pode ser o maior possível. Pode pôr 500 pixels o tamanho dele. Opacidade vamos deixar em 50%. E vamos pintar a imagem inteira. Como podemos ver, o valor de preto inicial não é mais 20. Vamos então alterar isso. Vamos selecionar Levels e com o slider do meio do ponto cinza vamos baixar um pouco até o ponto negro da imagem voltar ao que era inicialmente. Feito isso, podemos dar um Flatten Image. Vamos duplicar o background. Se você tiver o Astronomy Tools, pode usar um Local Contrast Enhancement agora. Se não tiver, pode pular esse passo. Vamos duplicar essa última layer. Vamos ir em Filtros, Others e High Pass. Vamos selecionar um valor que eu percebi, para mim, o ideal é por volta de 50 pixels. Vamos alterar o modo para Soft Light. Vamos usar agora a ferramenta Laço e selecionar a nebulosa. Segurando a tecla Alt, vamos clicando e selecionando as partes que não pertencem à nebulosa. Vamos agora em Layer, Layer Mask, Reveal Selection. E o efeito de High Pass só vai ser visto na parte principal da nebulosa. Vamos dar agora um Flatten Image. E vamos reduzir o tamanho das estrelas. Se tem o Astronomy Tools, pode selecionar as estrelas como Select Brighter Stars. E pronto, a ferramenta é rapidinha, seleciona as estrelas mais brilhantes. Se você não tem, dá para fazer manualmente. Para fazer manualmente, vamos selecionar o Magic Wand, 11 by 11 Average e tolerância de 10.
Vamos clicar numa área escura da imagem e segurando a tecla Shift, vamos indo clicando no fundo do céu e sobre a nebulosa e exceto nas estrelas. Dá algum trabalho, mas o resultado final vai ser o mesmo. Vamos agora ir em Select e Invert. Pronto, temos somente as estrelas selecionadas. Vamos em Select novamente, Modify e Expand. Normalmente 4 pixels está bom. Vamos agora dar uma suavizada na seleção. Select, Modify e Feather. Feather é metade do Expand. 2 pixels está bom. Para diminuir as estrelas, vamos em Filter, Order e Minimum. Normalmente 1 pixel já é quase demais. Se você aumentar mais do que isso, o resultado vai ficar cada vez pior e mais artificial. Então vamos manter em 1 pixel. Já dá para notar uma boa diminuição do tamanho das estrelas. Quando estiver com valor aceitável, clique em OK. E para desselecionar, aperte Ctrl e D. É chegada a hora de remontar a imagem. Para isso, vamos abrir o arquivo RGB criado anteriormente. Vamos reabrir o arquivo criado anteriormente, o RGB. Vamos selecionar a imagem de luminância tratada com Ctrl A e copiar com Ctrl C. Vamos no RGB e colaremos com Ctrl V para criar uma nova layer, selecionando o modo luminância. Como podemos notar, as cores estão meio lavadas. Vamos então selecionar o background, que é o RGB, curves, e no meio do gráfico vamos aumentar uns 15 pontos. Vamos fazer o seguinte, vamos desativar a luminância, Select All e Copy Merge. Edit, Copy Merge. Se dermos um Ctrl V, a imagem vai ser criada com uma nova layer. Vamos agora ao tratamento. Filter, Deep Sky Colors e HLVG, que é um filtro chamado Hasta la Vista Green. Ele remove o tom esverdeado que às vezes aparece no processamento em RGB. Clicando em Medium já é o suficiente. Vamos duplicar a última layer. E nessa nova layer rodar o Space Noise Reduction ou qualquer outra rotina de remoção de ruído suave.
Vamos dar um merge nas layers RGB somente. Para melhorar a saturação, vamos fazer um sistema chamado Block Saturation, fazendo 3 cópias do background. A primeira seleciona como modo de luminância, a segunda como soft light, e dá um merge nas 3 layers criadas. Já deu uma melhorada na cor, mas vamos fazer novamente, mais 3 cópias dessa nova layer criada. A primeira vamos com luminância, segundo modo soft light, e dá um merge nessas 3 últimas criadas. Reativando a layer de luminância, percebemos que ficou um pouco saturado demais. A gente pode selecionar a layer de luminância e baixar um pouquinho a opacidade para uns 80%, já fica o ideal. Podemos então dar um Flatten Image. Temos quase a imagem final pronta. No próximo passo, vamos em Image e Duplicate. Na imagem duplicada, vamos em Image, Mode, LAB Color. Vamos então na aba Channels. Ali ela é dividida entre azuis e vermelhos. Deixando o olho marcado em Lightness e A e selecionando o A, vamos alterar os vermelhos em Image, Adjustments, Brightness and Contrast, aumentando o contraste em 50. Isso vai aumentar somente a parte vermelha da imagem. Fazendo o mesmo no canal B, mantendo o canal B selecionado, Image, Adjustments, Brightness and Contrast, aumenta o contraste em 50, dando um OK. Após feito isso, selecionar todos os canais, ir lá no Layer, Ctrl A, Ctrl C. E na nossa imagem RGB, Ctrl V. Podemos aumentar um pouco mais ainda a saturação, fazendo o Block Method de saturação. 3 cópias. O primeiro seleciona como Luminance, segundo Soft Light, e dá um merge nessas 3 layers. Se ficou muito saturado, é só diminuir um pouquinho a opacidade. Para salvar, é só dar um Flatten Image e salvar no formato
quiser achar melhor. Pode ser TIFF ou JPG. Selecionando essas opções, se forem TIFF, só dá um OK, está pronta a imagem.